E aí, pessoas, aqui que fala o Hatsi, bem-vindos a mais um vídeo de Resident Evil 4. E eu fiquei um tempinho na transição do vídeo passado para esse, porque eu tava me planejando, cara. Se eu começo a fazer vídeo de Resident Evil por 1 hora, ou faço só 30 minutos cada? Eu acho que 30 minutos cada é mais saudável. Mas tava dando uma olhada se daria para terminar esse jogo até o dia 20, né, de março. Eu acho que vai dar sim. Se eu jogar pelo menos 2 horas por dia. Por aí. Enfim. Vai ser maçante a parada, vai ser um rolê. E aí, cara? Tudo bom? Ah, morreu. Foi que eu tô um tempinho fora do jogo, já esqueci. Como é que joga? Pô, essa arma é boa. Tá bom, acabou. Eu vou equipar. Nossa, o que eu fiz? Ih, eu fiz merda. Dinheiro. Erva. Ih, meu Deus! Como é que eu faço pra parar esse cara chato aí? Ah, agora foi uma vez só. Nossa, por que eu fiz isso? Cadê a parada de chutar o saco? Valeu, cara. Valeu, cara. Calma. Pensando um pouco aqui na vida. Erva? É, levei muito dano. Não preciso do ovo. Deixa eu me organizar aqui. Adoro fazer organização, cara. Vou usar a escopeta. Caramba, mano, calma. O barulho do Yoda. Oh. Ok, tranquilo. Cara, mas às vezes eu vi uns trailerzinhos do remake. Parece que às vezes o jogo vai ser complicado, que vai ter que proteger a Ashley, né? Aquela garota que vai ter que ficar ajudando. Aí parece que aí o jogo vai complicar bastante. Meu Deus! Ele vai explodir! Não? Ah, é o Fime? Ih! Ih! Não é o Fime, não! Não é o Fime! Ele é o Fime! Filho da puta! Filho da puta! Pior que ali tem munição, hein? Mas ele fica viro! Essa música é cabreira. Meu Deus. Oh.
Oh, meu Deus. Deus é mais. Acho que eu tô afobando demais, mano. Doeu, né? Não, o chute do saco. Eu perdi o chute do saco. Não. Caramba, cara. Calma aí. Tá ficando puto. Ah, pô. Pera. O que tá acontecendo? Por que as coisas estão explodindo? Eu vou morrer. Feio. Tá na hora de usar os ovos. Ah, os ovos são muito bons. Ah, mas esse jogo é... administrar, como é que fala? Administrar munição. Uma coisa que eu sou péssimo de fazer. Podia ter stealth nesse jogo, cara, pra não ter que ser obrigado a usar a faca. Tipo The Last of Us, né? Pra evitar de usar munição, vai no stealth. Se bem que é zumbi, né? Foda-se o stealth. Ai, meu Deus! Ele é um jeito mais rápido de fugir do... Ele é um jeito mais rápido de sair correndo. E mataram os amiguinhos? Adorei essa bala teleguiada. Quer dizer, teleguiada não, é... bala de sniper. Cara, é sério que acabou? Que isso? Ah, munição de rifle. Interessante. Então, acho que é game over, né, meus patrões? Ah, eu queria um lugar pra me esconder. Ui. Não é o que eu queria, mas pode ser. Quer dizer, não é... acho que aquilo não é vida. Dá. Formas de matar preciosas. Oh. Ah, eu tenho que fazer de longe pra conseguir fazer o bagulho direito. É. Não é sempre que dá pra fazer o chute do saco. Ah. Aí é like, like, like. Tô no bundle pra caramba. Eu sei que essa gameplay é depressiva. Mas... nunca joguei Resident Evil, né? Torrei a munição. Shotgun shells. Esse bagulho é muito filha da puta. Dependendo, depois eu vou pesquisar qual é, se tem uma forma melhor. Quer dizer, uma forma, né, de desviar. Porque eu não encontrei. Knockdown. E... tem que stunar ele pra chutar. É. Compreensível. Combinar. É, esse item pelo jeito não dá pra usar. Da puta. E aí, cara? Falou. Tchau.
Nossa! Ok, quem mais que tá faltando? Não tem, tem nada aqui. Vou dar uma olhada. Não, é... aqui. Pra onde é pra ir. Tem que voltar a isso. Passar por essa porta de zago, né? Ok. Só que tá faltando alguma coisa aqui, não tá? Tem um doido ali. Bom. É que eu tô sem o que comentar, cara. Eu não sei o que comentar. Estou pensativo. Estou curioso pra onde eu posso ir. Eu não tenho tanta munição assim pra brincar com vocês, meus amiguinhos. Mas eu posso roubar suas coisas. Ah, é, essa é uma. Metroidvania Moment. Me dá algum item, meu amiguinho? Eu tô fudido. Yeah! Vale a pena matar eles. Tá, agora eu entendi pra que servia aquilo. Agora... eu... cara, como faz falta de um analógico? Onde que tem algum baú? Aqui tinha? Não, né? Música alta. Tinha mais coisa pra lá? Calma aí. Acho que por aqui foi da onde eu vim, né? Assim, a outra peça deve estar por aqui, cara. Não é possível que tenha que voltar. Mas tem aquele cara ali, mas que outro lugar que eu poderia ir? Além daqui. Tem alguma coisa pra lá, será? O que você me proporciona aqui? Dinheiro. Ó, aqui não tem nada. A música tá começando a me irritar. Aliás, nada. Tem um cara ali. Não era isso que eu queria fazer, mas interessante saber que dá pra chutar. Ah, o outro baú ali, achei. Momento jogando bem. Mentira, eu tô todo perdido aqui. Ih, meu amigo. Eita! Nossa. Ah, agora a música acabou. Podia ter pegado isso. Não, calma. Ai! Ok, outro pedaço. Eu ia ver alguma outra coisa. Quanto que eu tenho de dinheiro? Não era assim. 1.400.
Será que dá pra comprar um rifle? Bora voltar. Não é pra chutar o bagulho, meu patrão. É pra descer. Cara, mas isso de ficar segurando B pra andar ao invés de correr me deixa com depressão. Ah, abre essa porra. Cara, eu adoro que eu esbarrei. Eu apertei A ao invés de Y e mesmo assim ele abre. O vendedor ainda tá ali ou ele vai sumir? Graças a Deus ele ainda tá aqui. Comprar. Ah, esse até case deve ser mais espaço. É o chuto. Bora comprar uma Rocket Launcher. Dane-se. Custo Scope. Cali. Ah, escopeta pra atirar de longe. Esse negócio é de cura, então eu vou comprar um rifle. Dá pra comprar, né? Boa, dá pra comprar. O bagulho é. Como é que eu viro pra cima? Porque, por exemplo, ali tava pra cima. Ele. É, se bem que. Bem que não iria caber de qualquer jeito. Calma. Que estranho. Mas ok. Cara, acho muito engraçado isso aqui. Eu acho muito foda. É um tetrisão. Cara, eu posso guardar isso? Porque eu não entendi pra que serve, não. Parece importante. Isso aqui é guardar, né? Ah, ele descarta. Não, não quero descartar, não. Pensei que, sei lá, era um baúzinho. Merda. Que bom que ele não faz um barulho de ah, você não pode colocar. Isso eu gostei, ó. Se eu colocar errado, ele só substitui. Interessante isso. Isso é uma coisa bem foda do jogo. Aliás, eu esqueci de comentar. O Skoll é foda, não. Skoll é massa. Skoll é foda. Skoll é massa. Skoll é tudo. O cara que emprestou o jogo, né, cara? A gente tem que lembrar. Tem que lembrar porque é sensacional. É tanto virar esse negócio pro lado. É, eu imaginei que esse jogo era foda desse nível. Acho que tá perfeito. Não dá pra comprar mais nada. E tunar também não dá, né? É, nossa, é, também com 2.000 pila. Deixa eu salvar o jogo. Se eu salvar o jogo, os inimigos vão voltar? Eu acho que não, né? Não deveria. Se bem que. É por aqui. Na real, nem precisa salvar, né? Era melhor não ter salvado. Ah, bom, eu já tava aqui, né? E até testo se os inimigos voltam. Não, o jogo é bom. Odeio esse jogo que fica salvando e volta tudo. É que depende da mecânica, né? Cara, cadê os ovos graúdos? Meu Deus, eu preciso recuperar minha vida. E se eu salvar, provavelmente. É, não é importante, porque talvez se eu morrer. Aí ele já volta daquele save que eu fiz, né? É importante salvar, assim. Como assim? Precisa da peça? Eu já tenho a peça que eu queria usar. Combinar. Ah, que bonitinho. Lego Moment. Usar. Boa. Não, o jogo é bom pra caramba, mano. Tô gostando muito. Eu adoro, cara, aquele bagulho de fazer o inventário aqui. Esse treco, eu acho muito genial. Eu sei que tem jogos MMO que tem isso, né? Eu não lembro se é o WoW, né? O World of Warcraft. E o Torchlight, que é uma cópia de Warcraft.
Tinha também essa mecânica. Não era Warcraft, era Diablo. Aí eu acho que o Torchlight copiou Diablo, alguma coisa do tipo. É, Diablo e Warcraft é dos mesmos caras. Já errei a primeira, e aí que é bom. Eu tentei ali, acho que, ó, atirar na cabeça é bom pra conseguir socar. Socar não, dar um tiro. Ó, vale a pena. Às vezes esse jogo me lembra um pouco o Gears. Isso aqui é muito foda. A música tá tocando, quer dizer que ainda tem bicho. E a munição acabou. A que tá com bastante é essa, né? Podia testar o rifle. Bora testar o rifle. Mas a música é muito alta, calma. Não dá pra baixar essa música. Dá pra fazer tudo menos isso. Interessante. Dá até pra baixar pra mim, mas ia ficar alto pra vocês, então. Não ia adiantar. Vai, pula aí. Nossa. Grunt. Eu me levantei na hora, cara. Meu Deus do céu. Na hora que o bagulho explodiu, eu panguei. Ah, mas o jogo é bom, mano. O jogo salva onde precisa. Ou seja, não adiantou em nada o que eu fiz ali. Imaginei que teria alguma coisa aqui, alguma coisa pra pegar. Ok. Ai, filho da puta. Cara, a vida que tá. A situação tá complicada da vida. Mas eu errei. Quer dizer, eu acertei. E aí fica foda. Tá, eu tô sem vida, mas eu tenho isso aqui. Eu vou ter que apelar. Ai, meu Deus. Ah! Não, não. Cara, como é que eu vou passar se não dá pra recuperar a vida? Eu vou ficar preso aqui? É o famoso soft lock? É. Eu acho que realmente tem risco desse jogo dar soft lock. Mas é só eu tomar cuidado de pegar dinheiro aqui e comprar alguma coisa. É. Que não seria legal. Vai, várias armas que eu esqueci de usar. Ah, meu Deus, não é esse tipo de rifle? Eu pensei que era um rifle, rifle. Tem alguma. Tá bom. Eu me arrependo profundamente de comprar esse rifle. Dá pra vender? Eu nunca vou usar aquilo. Eu vou testar de novo, vai. É que eu odeio sniper, cara. Mas acho que dependendo eu vou voltar.
e vender e comprar outra coisa. O que é isso aqui? Posso atirar ali? Ali eu vou passar de qualquer jeito. Cara, é muita sensibilidade o bagulho. Nossa, é horrível. De verdade, isso aqui é uma porcaria. Muito sensível. Não, não vou usar isso. Eu não vou usar isso. Deixa eu vender essa porcaria. Nossa, vai ser mó rolê agora pra voltar, mas. Você quer rifle tipo automático. Coisa do tipo. É, não tava escrito ali, né, que seria. Mas eu não esperei que seria esse tipo. Que bom que dá pra vender. Got some rare things on sale. Ele deve ter What are you buying? Era What are you selling? Is that all, não é o preço que eu paguei. Thank you. Tem esse pequeno detalhe que não foi o preço que eu paguei. Is that all, stranger? Calma. Is that all? Thank you. É. What are you Pera, calma. O que é isso? Ah, se eu misturar isso com a erva verde, tá, é importante. What are you buying? 800, dá pra comprar um scope, mas não sei se precisa. Comprar munição. Não dá pra comprar munição, da hora. Ou dá. What are you buying? Vou fazer upgrade da pistola, que é a que eu tô tomando mais no boga. Firepower seria o quê? Dano? Velocidade? Loading? Capacidade para recarregar, bacana. Não dá para comprar mais nada, né? Not enough cash, stranger. Come back anytime. Se valeu a pena, eu não sei, cara, mas. Com certeza. Prefiro do que usar sniper. É, parando pra pensar agora, cara. Eu acho que só em abril eu vou zerar esse jogo. De verdade. No ritmo que eu tô jogando, só em abril. Não tem erva. Eu tô fudido. Eu acho que não tem nada por aqui. Mas é isso. Torrei os ovos, deu nisso. É, melhorou bastante. É melhor do que comprar arma nova, eu vou ter que admitir. Jogo. É 30 minutos pra passar desse pedaço.
Ok, conseguimos. Caramba, fazer o upgrade é muito útil, hein? Oh my god! Ah, bom, gente, esse foi o vídeo. Passei. Que bom que eu passei. Que bom que eu terminei o vídeo passando. Mas foi isso. Espero que tenham gostado. E a gente se vê. Pronto. Tchau, tchau.